Olá, sejam bem-vindos ao NR, uma empresa com mais de 65 anos dedicada na formação de crianças e jovens. O NR possui duas unidades próprias e este é o NR1. No meio de toda essa natureza, a Science, uma das revistas mais prestigiadas do mundo, classificou a Serra da Mantiqueira como a 8ª área protegida mais insubstituível do planeta. Demais, né? No NR, segurança é primordial. Por isso, todas as atividades são devidamente regulamentadas pelos órgãos competentes. A ABNT, o IBAMA, Vigilância Sanitária e equipes certificadas em Brigadas de Incêndio e Primeiros Socorros. Aqui são mais de 200 funcionários em diversas áreas. São pedagogos, nutricionistas, chefes de cozinha, biólogos, enfermeiros, seguranças e, claro, uma equipe de monitoria especializada. Em um lugar como esse, o compromisso com a qualidade e bem-estar é essencial. É por isso que cada detalhe é pensado para que todos tenham a melhor experiência. Geradores de energia, passarelas cobertas, equipe de segurança 24 horas, circuito de monitoramento com câmeras, estação de tratamento de água e esgoto, ETA, para o consumo com total segurança, água potável em todos os lugares. O Departamento de Saúde e Bem-Estar é estruturado por profissionais da área de enfermagem 24 horas à disposição, carros de apoio para eventuais emergências e seguro viagem. Consciente com o seu papel no mundo, o NR conta com o ETE, Estação de Tratamento de Efluentes, para o retorno adequado à natureza. Local próprio, autossuficiente, consciência ambiental são alguns diferenciais do NR. Legal! Agora que vocês já conheceram um pouco do NR1, vocês me perguntam, onde é que eles dormem? O NR1 pode receber até 400 pessoas. Os quartos são muito confortáveis, os banheiros privativos e o banho com aquecimento a gás. Isso faz com que seja sempre quentinho. Oh, uma curiosidade legal é que os quartos são divididos por ala masculina e feminina, ou seja, meninas de um lado, meninos do outro. Cada um é responsável pela organização dos seus pertences, mas a limpeza fica por conta da equipe NR. O importante é deixar tudo organizado. Atividade é o que não falta, e todas sempre acompanhadas pelos monitores do NR. O complexo aquático conta com piscina e ofurôs, ambos com água aquecida. São várias áreas, internas e externas, para a prática de esportes. Para participar de qualquer atividade aqui, é necessário colocar os equipamentos de segurança e respeitar os procedimentos. Bora lá? Bora! O sistema de som garante que todos escutem os avisos, horários de refeições e orientações em todos os lugares do NR1. Atenção, está liberado o nosso almoço! Bom, agora eu vou almoçar que eu já tô com fome. O restaurante oferece 5 refeições diárias, com cardápio diversificado e equilibrado. A equipe que cuida da alimentação é extremamente preparada. Tudo é feito aqui no NR. Tem cozinha industrial, confeitaria e pizzaria. Tudo isso aumenta ainda mais a qualidade e a segurança alimentar. Ah, uma coisa muito importante. Caso exista alguma restrição alimentar,
Os nutricionistas e chefes de cozinha estão prontos para atender a todos. Esse é o melhor momento para aproximar todos da natureza. As trilhas do NRU. Aqui, o ar é puro, muitas árvores, um lugar realmente especial. Despertar a consciência para a preservação da natureza de um jeito divertido. Outro diferencial do NR1 é o zoológico de répteis. Aqui vamos conhecer mais de 15 espécies de lagartos, 43 espécies de serpentes e 17 espécies de quelônios. A equipe de biólogos passa informações de uma maneira prática e lúdica. É isso, Simon? Isso mesmo. A ideia é que os visitantes conheçam ainda mais sobre esses bichinhos. O NR não para de surpreender. Este é o maior zoológico de répteis particular do Brasil, credenciado pelo IBAMA. As atividades artísticas acontecem nesse teatro, preparado para cerimônias especiais e grandes espetáculos. Este é o espaço de eventos, onde acontecem as grandes comemorações. Projetado como as famosas casas de festas, as noites se tornam ainda mais especiais. Um equipamento de som de última geração, festas temáticas e uma equipe de monitoria que não deixa ninguém parado. Eu nem fui embora e já estou com saudades. O NR é assim: segurança, experiência, educação, diversão, competência. O NR existe para você.